Olá pessoal, eu sou o André Pomba, que vai ser o coordenador de música da Campus Party 2011. A gente já está preparando uma programação muito legal, tenho certeza que todo mundo vai curtir. E claro, eu vou querer a colaboração de todo mundo aí para dar suas ideias. Mas entre as novidades que a gente tem para esse ano, como eu sou DJ, né, todo mundo me conhece como DJ, a gente vai fazer bastante coisa na área de discotecagem, mixagem. Inclusive, a gente vai fazer uma mesa redonda com vários DJs que usam vários tipos de programa para fazer mixagem com um laptop. Então fique ligado e vai ter várias surpresas na programação que eu não posso revelar agora, mas que o pessoal vai pirar muito na Campus Party. Valeu e até janeiro.